Sabia que pode viajar pelo passado da internet visitando páginas ou imagens preservadas desde o início dos anos 90? Conheça o arquivo.pt neste Minuto FCCE. . 80% das páginas da internet desaparecem só alteradas no prazo de apenas um ano. Se esta informação não for preservada, iremos perder rapidamente a maior parte dos dados que regem as nossas vidas. Para evitar esta perda de informação, recolhemos diariamente milhões de páginas da internet. Qualquer pessoa pode consultar estes dados históricos utilizando o arquivo.pt. Notícias ou imagens antigas são alguns dos exemplos de informação que pode encontrar no arquivo.pt. Para tal, basta utilizar o nosso serviço público de pesquisa. Anualmente, o Prémio Arquivo.pt distingue trabalhos inovadores baseados nesta informação preservada. Experimente o Arquivo.pt e encontre inspiração para concorrer.